Tava no banheiro, ele falou assim: eu não tô tirando foto. Areia, eu tô que feia. Cris, eu tô filmando. Que merda. Porque como que vai tirar o guarda-roupa? Filma, Cris. Põe lá no YouTube. O banheiro, tipo, bota. A filmagem fica mais bonita, né? A foto fica tão feia, né? Um negocinho assim pra água não passar. Então a água também não ia entrar. E como que ela vai ficar bem na porta do banheiro? Nossa. Aí tira essa bagunça que vão falar que mora na favela. Areia. Pra poder jogar em cima. Dois quarteirão. É, porque a gente tá na cidade dela. Manda de foto. Tirar uma foto, Cris. É você. Eu não tô tirando foto. Tá filmando essa bagaça. Vem, vamos tirar uma foto. Cris, por favor, a foto. A foto, Cris. Oh, ela se encantou pela Lu. Mostra ela, Lu. Vira ela pra cá, Lu. Duda, né? Duda. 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 Olha aqui. Tá aqui, Silvio. Olha só, nem faz tempo que o povo comeu, olha o tanto de bolo que tem. Não tira foto de mim, não. Ela tá filmando besta. Não me filma. É pior. Pelo amor de Deus, Cris. A gente tá muito cheio. Aê, lá. Eu tô brincando. Será que você aê! Tem alguém aí ainda pro canto, não, né? Achei que ela tira foto, né? Da cara. A bagunça, se ela filmar essa bagunça. Né, Silvano? Né, Cris? Eu tô carrado de filmar, Cris. Ainda mais depois que eu tô me. Eu tô escondendo aqui, olha só, porque escondeu na corona. Só mulher. Morre, Cris. Mostra que só tem mulher. Mostra pro marido da Jaque que aqui só tem mulher. A gente comeu, comeu, agora vai raspar o gato, né? É, agora vai embora. Ele ligou que disse que eu não liguei pra mudar que eu cheguei. Ai, tadinha. Ai, que lindo.